Hoje vamos fazer algo um pouco diferente. Vamos conhecer a mais nova aquisição para o meu laboratório, o multímetro digital Hantec HDM3065. Vamos desembalá-lo, o famoso unboxing, e fazer um pequeno teste mostrando suas principais características. Eu acho que você vai gostar. Venha comigo. Muito bem, chegou. Vamos abrir a caixa. Para um equipamento caro como esse, a caixa podia ser um pouco mais bonitinha, né? Mas tudo bem. Razoavelmente bem embalado, bem protegido. Vamos retirar aqui as proteções de espuma. Bom, a primeira coisa que a gente consegue ver aqui é a ponta de prova. Ponta de prova de boa qualidade. Causa uma boa impressão a ponta de provas, parece ser muito boa. Cabo USB para conexão, o cabo de força no padrão americano, e aqui temos o certificado de calibração do equipamento. Falta, evidentemente, tirar o equipamento da caixa, né? Vamos fazer isso agora. Equipamento aparentemente ok, sem nenhum dano aparente. Vamos dar uma examinada depois com mais calma. Bem, o equipamento é bem construído, gabinete em aço, né? Gabinete fundo também. A frente é em plástico, mas muito bem acabado. Aqui podemos regular aqui o pé para a altura que desejar, né? Eu devo usar ele nessa posição aqui, que fica paralelo à bancada, mas você pode regular diversas posições específicas. Painel frontal, bem bonito. Painel traseiro, nesse modelo B, e vem com a interface de rede e os terminais traseiros para conexão. Ele não vem com a interface GPIB, mas eu também não preciso dela. Então esse é o equipamento. Bom, para começar a nossa análise, vamos dar uma olhadinha no painel dianteiro e traseiro do equipamento. Painel dianteiro, pessoal, nós temos aqui, ó, 6 conexões para ponta de prova. Dessas 6 conexões, 4 delas são conexões comuns a qualquer multímetro. Nós temos aqui as duas conexões que fazem a maior parte das medições, a comum e a positiva, exceto as medições de corrente. No caso das medições de corrente, usamos esse par de conectores aqui. Se a corrente for maior do que 3 A, nós usamos esse par daqui. Ou seja, isso aqui é igualzinho a um multímetro típico, tá? Esses dois conectores adicionais são conectores para medição a 4 fios. Então, por exemplo, para medir resistores de baixo valor, esses dois conectores aqui são interessantes, porque você junta esses dois com esses dois e faz uma medição bem mais precisa e confiável de resistência de menor porte, tá? Esses botões aqui são botões que determinam aqui em cima a função que você vai utilizar, o que você quer medir, né? Tensão contínua, tensão alternada, medição de resistência a 2 fios, frequência, continuidade ou temperatura, e acima delas, através da tecla Shift, nós temos aqui, no caso, corrente contínua, corrente alternada, medição a 4 fios de resistência, capacitância, diodos, e temperatura não tem nenhuma segunda função.
Bom, além dessa determinação de função, nós temos aqui um conjunto de botões que são usados para selecionar funções especiais, tá? Nesse pequeno review não dá para ver todas, mas aqui embaixo nós temos um menu para navegar no menu e aqui para navegar dentro da faixa de valores, se você não quiser utilizar a faixa automática, tá? Temos outras funções aqui, mas a gente vai ver alguma coisa nesse review, não dá para ver tudo. Esses botões aqui embaixo são botões sensíveis a contexto. Eles devem ser apertados em função do que está sendo mostrado aqui no visor, logo abaixo. Tá? Temos aqui o botão para selecionar o conjunto de conectores, se vamos usar esses conectores que estão aqui na frente ou os equivalentes a eles que ficam no fundo do equipamento. A gente vai ver que existe um outro conjunto lá no fundo. A única diferença é que lá no fundo não existe esse conector de 10 amperes. E esse botão aqui é o botão de ligar e desligar. O equipamento da Hantec inclui dois botões adicionais, um de Help, para apresentar uma tela explicando algumas funções, e um outro de Preset, para você escolher um conjunto pré-configurado de configurações do ambiente, né? Então você pode escolher aqui. Isso aqui está tampado, mas é um conector USB para colocação de pendrive. Se você quiser gravar alguma tela do equipamento ou gravar um log do que foi feito, você pode utilizar esse conector. Tá? Então, esse aqui é o painel principal do equipamento HDM 3065 versão B. Tá? Todas as versões têm esse painel frontal igual. A diferença, normalmente, está no painel traseiro, que é o que a gente vai mostrar em seguida. Temos aqui o painel traseiro do instrumento. Tá? Esse painel modifica muito em função da versão do equipamento que você adquirir. Essa versão é a B. Tá? Na versão A, nós não temos a conexão de rede, nem temos esse painel traseiro para conexão de ponta de prova. Né? Temos o resto todo, mas não temos nem a rede, nem o painel traseiro. Na versão H, que vem depois, temos aqui nessa região um conector GPIB, que é um conector com funções adicionais, que nessa versão não vem, tá? Bom, nessa versão B, nós temos então algumas conexões comuns a todas as versões, como por exemplo esses dois conectores aqui, são conectores coaxiais, eles são tampados, mas são conectores coaxiais convencionais, tá? Nesse caso, o primeiro conector é o conector de gatilho externo, trigger, né? Ele pode ser usado para disparar uma medição específica no multímetro. Você pode mandar um sinal e quando esse sinal chegar aqui, ele vai fazer a medição. Então você dispara a medição usando esse trigger. Esse aqui é o contrário. Quando a medição é concluída, esse pino dispara uma conexão externa. Pode ser um outro equipamento, um osciloscópio, ou então o próprio circuito que você está analisando. Tá? Então esses dois conectores são para conexões externas. E esse painel aqui é exatamente a mesma coisa do painel traseiro, com a diferença que ao invés do conector de 10 amperes, nós temos aqui um fusível de proteção para eventual troca caso ocorra dano. Né? Bom, esses conectores aqui, USB e RS232, são conectores de comunicação assíncronos, né? Usado para você ligar o seu computador no instrumento. Eles estão disponíveis em todas as versões. E aqui na versão B e na H, temos o conector de rede local. Você pode conectar esse instrumento a uma rede Ethernet com cabo TP convencional e a rede vai, qualquer equipamento na rede vai enxergar o seu instrumento para uma medição, para copiar arquivos, fazer o que for necessário. Além disso, temos aqui um espaço para trava Kingston. Se você quiser garantir, proteger seu equipamento contra roubo, você bota um cabo de aço, né, preso aqui, padrão Kingston. Aqui nós temos a conexão para o aterramento, se você quiser aterrar o chassi do seu equipamento, não recomendo, mas se você quiser fazer, você pode fazer aqui. Aqui temos a seleção entre 110 e 220 volts e o cabo de força. Esse é o painel traseiro da versão B. Bom, para começar o teste, vamos ligar o equipamento e ver o tempo que ele gasta para inicializar. Essa é a diferença já dos multímetros de mesa, né? Eles precisam inicializar, já que tem um processador interno, precisam preparar algumas coisas, então gasta algum tempo para inicializar. Mas não é muito tempo não, verifica o tempo que ele vai gastar. Pronto, já ligou. Vou aqui configurar a tela, para que ela não fique tão
forte, né? Para ficar mais fácil da gente enxergar. Vou diminuir aqui a intensidade. Acho que assim fica melhor, né? Muito bem. Veja só, ele já ligou aqui na escala de tensão contínua, né? Tá aqui medindo o que está acontecendo no ambiente, captando aí o sinal, por exemplo, no ambiente, ruído mesmo, tá? Por isso que está com aquela display sendo modificado. Veja que aqui está na escala de milésimos e décimos de milésimo de volt, então é uma medição comum. Para a gente testar, eu vou pegar a ponta de prova dele e vou conectar e usar uma pilha para a gente fazer a medição, tá? Vou manter ali a escala em automático e vamos ver quanto tempo ele gasta para medir a tensão de uma pilha dessa de 9 volts. Vamos conectar aqui, vamos lá. É aproximadamente 1 segundo, alguma coisa, 2 segundos, né? 9,593,7. Vamos ver quanto tempo ele chega lá. 9,593,7, aproximadamente 2 segundos, né? É suficiente. Se eu colocasse numa escala um pouco já ajustada, né, para o valor 10 volts, talvez ele faça a medição mais rápido. Vamos ver? É, um pouco mais rápido, realmente. Aí, menos de um segundo, ele chega. O interessante é a precisão, né? Ele sempre cai no mesmo valor, mesmo com todas essas casas decimais. Então, fizemos aí a medição de uma tensão contínua para testar, né? Eu vou colocar de novo no automático para a gente fazer agora um teste de diversos pontos de tensão. Acontece muito durante a manutenção você verificar vários pontos de um circuito e precisar sair anotando a tensão, né, que você obteve em cada lugar. Nesse equipamento eu não preciso fazer isso. Eu vou ativar aqui a marcação numa tabela e observe que eu vou medir agora diversas pilhas diferentes. Vou usar aqui diversas pilhas com valores diferentes. Vou medir uma por uma e ver os valores que a gente vai obter. No momento que eu meço a primeira pilha, ele registra lá o valor da primeira pilha. Vou medir a segunda. Ele registrou o valor da segunda. Vou medir a terceira. Registrou a terceira. Vou medir a quarta. Registrou a quarta. Vou medir de novo aquela pilha de 9 volts que a gente estava medindo há pouco. Ele registrou um quinto valor. Vou interromper aqui a medição para ele não ficar lendo o ruído ambiente. Veja que eu tenho aqui os 5 valores medidos, todos anotadinhos, né? Essa é uma funcionalidade bem interessante, na minha opinião. Vamos ver outras funções agora. Uma outra função muito comum em um multímetro, que apesar de ser uma função comum, não pode deixar de existir no equipamento mais sofisticado, é a medição de continuidade. Eu ativei aqui a função de continuidade, então ao aproximar as duas pontas de prova, a gente deve ouvir um bip, né? Ou seja, razoavelmente rápido, que é o que a gente precisa, e quando encosta as duas, ele mostra a resistência, né, elétrica entre os dois pontos. Bem básico, né? Vamos para mais uma função muito importante, né, no multímetro, que é a medição de resistência elétrica. Eu peguei alguns resistores aqui para a gente testar. Vamos começar com esse aqui. Já coloquei aqui na escala de medição com 2 fios, depois vou explicar como é que é a medição com 4 fios. Vamos medir esse resistor aqui. Veja, 98,89K. Esse é um resistor de 100K. Essa diferença está dentro da precisão dele, né? 98,9. Essa variação deve ser a temperatura, na verdade, né? A temperatura determina a variação na resistência elétrica, mas é bem pequena.
pegar um outro valor aqui agora que eu peguei também. Esse resistor é um pouco menor. Vamos lá. 9, 8, 3, 7, 5, né? 7, 4, ou seja, temos aí 10K. Esse é um resistor de 10K. Todas essas duas medições foram feitas a dois fios, como qualquer multímetro é capaz de fazer. Não com essa precisão, mas todo multímetro faz. Agora vamos ver como é que seria a medição de um resistor de valor bem pequeno, como esse aqui. Esse resistor é um resistor de 0,33 ohms, ou seja, um resistor com 1/3 de ohm. É uma resistência bem pequena, né? Então, para medir esse tipo de resistor com a forma mais precisa, a gente tem que eliminar a resistência da ponta de prova. A gente viu que a ponta de prova, lá naquele teste de continuidade, ela já tem uma resistência, ó. Uma resistência em torno de 0, alguma coisa, né? Ohms. Então ela vai acabar afetando a medição desse resistor. Para que a gente consiga medir corretamente, a gente usa a medição a quatro fios. Na medição a quatro fios, um conjunto de ponta de prova vai injetar a corrente que passará por esse resistor. E o outro conjunto de ponta de prova mede a tensão, a queda de tensão provocada por aquela corrente. Com isso, a gente consegue eliminar a influência da resistência da ponta de prova. Vamos montar aqui o setup para fazer o teste. Olha, o setup montado, veja que a resistência medida está bem próxima do valor real, né? 0, na verdade está igual ao valor real. É uma medição feita a quatro fios, está identificada aqui, medição a quatro fios. E vocês observam que as pontas de prova estão ligadas em paralelo, né? Eu tenho um conjunto de ponta de provas para fazer a medição da tensão e um outro conjunto de ponta de provas para injetar a corrente elétrica. Essa variação é por causa da qualidade da conexão aí, que não está das melhores. Mas vejam só, para fazer essa medição você precisa de dois conjuntos, um multímetro só vem com um. Então já começa a primeira dica, que você tem que ter conjunto de ponta de prova adicional para fazer algum tipo de medição, tá? Não vem com equipamento. O próximo teste que eu vou mostrar para vocês é a medição de tensão alternada, tá? Tá ativada aqui a função de tensão alternada e eu liguei as pontas de prova a um gerador de funções que está logo aqui em cima da bancada com uma onda senoidal com amplitude de 1 volt RMS. Esse é o medidor RMS, né? Se eu colocasse pico a pico, as tensões ficariam diferentes. Então eu ajustei para 1 volt RMS. Se eu alterar a amplitude do sinal no gerador, isso vai alterar aqui também, identificando a mudança no valor, tá? Eu vou aqui aumentar a tensão para 2 volts. Vai lá, tá 1,994. Isso certamente deve-se às pontas de prova e aos cabos, né? 3 volts. E veja que eu estou medindo aqui o sinal alternado com exatidão. Bem, uma característica bem exclusiva desse equipamento é a capacidade de você visualizar duas medições simultaneamente. A minha pergunta é: qual é a frequência desse sinal que está sendo medido? Eu posso aqui ativar a segunda medição, que no caso é de frequência, e vejam, eu vejo não só a tensão, como também a frequência da senoide que está sendo injetada. Para mostrar que essa frequência aqui pode ser alterada, eu vou chegar aqui no nosso gerador e vou diminuir a frequência para 90 Hz. Veja que eu estou vendo 90 Hz. Então eu meço não só a tensão, como também a frequência no mesmo display. No caso da medição da tensão alternada, é interessante ver junto com a frequência. Assim como eu estou vendo aqui, né, a tensão e a frequência, eu posso medir só a frequência, tá? Eu vou desativar aqui. Se eu chamar aqui a opção de frequência, eu vou medir aqui, ó, a frequência de 90 Hz do sinal. E eu consigo ver não só a frequência,
como também, no caso, ativando a segunda função, eu posso ver também o período. Então veja, eu tenho a frequência e o período em milissegundos desse sinal que está sendo medido. Bom, vou aproveitar essa medição também para mostrar uma outra característica interessante. Vou voltar lá onde nós estávamos, medindo a tensão, né, de 3 volts. E vamos ver o que, é que acontece se eu quisesse verificar um sinal que não tivesse com tensão constante, eu tivesse uma variação de tensão alternada à medida que o tempo passasse. Eu vou provocar isso aqui artificialmente, ativando a modulação desse sinal, a modulação AM. Provocando essa modulação, eu vou ter uma variação aqui, ó, da amplitude. Eu não consigo ver o que está acontecendo. Eu sei que ela está crescendo, né? Você está aumentando. E será que vai aumentar indefinidamente? Acho que ela vai começar a cair daqui a pouco. Olha, agora começou a cair. Isso indica que eu estou subindo e descendo a tensão, né? Ou seja, eu estou modulando com uma senoide. Será que eu consigo ver esse comportamento de subida e descida da tensão? Claro, o equipamento permite que você veja não só o número, como veja também a tendência do valor. Eu vou limpar aqui. Vocês observam que ele está indicando que a tensão está caindo. O gráfico indica que está ocorrendo uma queda de tensão. Depois vai acontecer a subida. Ele mudou só a escala ali. Para ficar mais interessante, ao invés de demorar muito, eu vou aumentar um pouquinho a frequência dessa modulação. Só um instante. Vamos alterar aqui. A frequência. Eu vou fazer ela ficar um pouquinho maior, tá? Acho que agora fica mais interessante de ver, né? Observe que eu tenho aqui. Eu vou ajustar essa escala para ficar mais fácil. Olha lá. Eu vejo a variação, o comportamento da variação de tensão com o tempo. Tá? Acho que eu botei a frequência alta demais, né? Mas de qualquer maneira dá para perceber. Deixa eu tentar baixar ela um pouquinho aqui. Acho que assim fica melhor, né? Começar aqui do zero. A gente vê aí, ó, o comportamento senoidal, né, da tensão. Claro que está senoidal porque está no gerador de função, mas qualquer tipo de sinal que você for medir alternado, você vai medir ver o comportamento de variação desse valor à medida do tempo. Essa é uma característica também interessante que a gente pode demonstrar aí na medição de tensões alternadas. Eu vou fazer o seguinte, vou mudar um pouco o setup aqui para a gente ver um sinal que tem alteração sim, mas sem esse controle todo. Vamos pegar a medição da tensão elétrica que alimenta o equipamento. Deixa eu preparar o setup aqui. Pronto. Temos aqui o multímetro medindo a tensão de entrada da rede elétrica. Veja que temos aqui a tensão da rede elétrica, 126, alguma coisa. Essa variação não diz respeito à precisão do equipamento. A variação está ocorrendo efetivamente na rede elétrica. Se eu quiser observar essa variação aqui, essa sim, não controlada, basta que eu venha aqui e modifique o visor, tal como a gente fez antes, para verificar a tendência. Eu vou limpar, vou ajustar a escala. Pronto. Veja, eu tenho aqui a variação da tensão elétrica na rede. Veja que ele vai ajustando a escala, mostrando os valores mais recentes. Se eu quiser, eu posso também ver o histórico, né, de toda a variação. Eu aguardando um pouquinho, ela vai ajustando aqui a tensão máxima, a tensão mínima, tal como a gente fez antes.
Só que esse tipo de medição, que é uma medição aleatória, ela normalmente é vista de forma melhor usando um outro recurso. Ao invés de verificar esse gráfico de tendência, normalmente usamos o gráfico do histograma. O histograma é bem mais interessante para isso. O que é que nós estamos fazendo aqui, pessoal? Vou colocar aqui novamente em automático, né? Estamos agora vendo aqui a distribuição dos valores medidos de tensão alternada ao longo do tempo. Veja que aqui eu tenho o número de medições, 194, né? E eu tenho aqui a participação percentual do número de medidas. Veja que essa tensão aqui, em torno de 126, alguma coisa, é a mais provável. A tendência depois de algum tempo é termos uma curva normal aqui, uma curva normal de distribuição. Então a gente consegue ver qual é a tensão que é mais comum, que acontece com mais frequência. E vemos também os limites mínimo e máximo de tensão que ocorreram durante essa medição. Obviamente, se eu quiser ver, né, os valores mínimos, máximos, medidos, eu tenho também a opção de ver as estatísticas. Aqui nas funções matemáticas, eu tenho... Deixa eu ajustar aqui, funções matemáticas, eu vejo aqui as estatísticas. Olha só, eu tenho aqui o valor mínimo, a média e o valor máximo, né? O índice de variação, o desvio padrão, o número de amostragens que foram feitas. E continuo vendo aqui em cima o gráfico. Então eu consigo ter informações estatísticas para verificar. Isso pode ficar o tempo que for necessário, né? Ele tem condições de armazenar até 10 mil valores medidos. Estamos aqui apenas em 470, né? Ele pode ficar um tempo bem maior para que a gente tenha uma análise estatística mais aprofundada. Uma outra medição que esse equipamento pode fazer é a medição de capacitores. Não tem nada conectado aqui, mas ele está medindo alguns nanofarads, né? Certamente é por causa desses cabos aqui. Esses cabos têm uma capacitância residual. Para poder zerar, eu uso uma das funções do equipamento, que é zerar a medição atual. Bom, não está perfeito, mas pelo menos reduziu bastante aí, né, a medição do residual. Vou pegar aqui um capacitor antigo aqui que eu tinha na minha sucata. Vou ligar ele aqui na ponta de prova. É um capacitor de 47 nanofarads. Vamos ver se a medição fica legal. Tem que aguardar um pouquinho. Olha só, 47,582. Bem preciso, hein? Tá medindo aqui a capacitância, né, com 5 dígitos, né? Não sei nem se a gente consegue aumentar isso, talvez até consiga, viu? Vamos ver se a gente consegue aumentar. Olha só, temos a capacitância aí com 6 dígitos agora. Então você consegue medir capacitores com alguma facilidade. Vou colocar um capacitor um pouco maior. Vou colocar um capacitor agora de 470 nano. Esse capacitor aqui, ó. Vamos ver como é que fica a medição dele. Tem que ter um pouco de paciência depois que coloca, tá? Não é instantâneo. Pronto, conectei. Olha lá. 460,59. Ou seja, dentro do... da folga, né? Dentro da validade. Da precisão do capacitor. 470 nano. Vou medir agora um capacitor de 1 microfarad, também na minha sucata aqui. Vamos ver quanto é que seria o valor correto dele. Aguardar um pouquinho até ele achar a escala correta. Olha lá, 0,967234, 1 microfarad. Ou seja, eu também posso utilizar o equipamento para medir capacitores com razoável qualidade na medição. Essa aqui, pessoal, é para aqueles que gostam do multímetro analógico.
Os defensores dizem que com o tímetro analógico a gente consegue perceber a variação instantaneamente na tela. É muito mais rápido, né? Eu consigo ver pequenas variações de tensão no ponteiro mais rapidamente do que analisar um número. Eu até concordo, tá? Até concordo que realmente essa é uma característica interessante. Mas isso não quer dizer que ele não possa fazer o mesmo num multímetro digital. E esse daqui não poderia deixar de ter esse recurso. Basta que eu ative aqui o recurso de barra de medição. Observe aqui embaixo essa barra e veja que ela também se mexe rapidamente com o aumento da tensão. É porque eu tenho que... A escala está mudando a escala automaticamente. Você vê aqui, está de 0 a 10, ó. Mas eu vejo rapidamente a mudança da tensão seguindo como se fosse o ponteiro. Falando que se eu baixar muito, ele já muda a escala. Aí já fica mais difícil de ver, enquanto o outro não muda a escala, né? Então veja que eu também posso fazer o acompanhamento usando uma barra para ter uma visualização mais rápida da variação de tensão, com a mesma resultado de um multímetro analógico. Bem, nós fizemos diversas medições, mostramos as funcionalidades, as características do equipamento. Durante a análise, nós vimos inclusive algumas características importantes, como a resolução e a precisão do equipamento. No entanto, ficou pendente aquela preocupação com a exatidão. Será que os valores que estão sendo medidos pelo equipamento correspondem aos valores reais? Será que podemos confiar nas medições? Bom, para isso tem duas formas de nós avaliarmos isso. A primeira é usando o certificado de calibração que é encaminhado junto com o equipamento. Esse certificado diz que dia 4 de abril de 2021, ou seja, há mais de 6 meses atrás, né, esse equipamento foi certificado, sofreu a calibração e está dentro das especificações dele. É uma forma de eu me tranquilizar. Mas isso não foi suficiente. Eu ainda fico, né, na dúvida, preocupado. Então, para poder ficar mais tranquilo, o que é que eu fiz? Eu simulei aqui dentro do meu laboratório um ambiente ideal para fazer a medição. Mantive a temperatura constante, liguei o equipamento, deixei ele ligado mais de uma hora, conforme é indicado no manual do equipamento. E fiz o seguinte: utilizei duas fontes de referência bem simples, disponíveis aí no mercado. Uma fonte de referência de tensão contínua, ela oferece 4 tensões de referência, 2,5, 5, 7,5 e 10. E usei também uma fonte de referência de resistência, que tem um valor de resistência pré-definido e calibrado. Poxa, mas essas fontes não são perfeitas, não são as melhores fontes que eu podia utilizar. Então, para poder ficar mais tranquilo ainda, o que é que eu fiz? Eu levei essas fontes para um laboratório e, usando um multímetro de 8 dígitos e meio, o 3458A, conhecido no mercado aí da Agilent, hoje fabricado pela Keysight, e medi os valores dessas fontes de referência e anotei os valores medidos. Bom, com base nesses valores medidos pela fonte de precisão e considerando o que estava especificado no manual, eu acho que eu posso ficar um pouco mais tranquilo. Primeiro vamos ver o que é que eu encontrei no manual. Para fazer qualquer análise de equipamento, especialmente a exatidão, é muito importante garantir que nós estamos analisando o equipamento com base nos parâmetros fornecidos pelo fabricante. Essa aqui é a folha de dados do multímetro. Vamos verificar qual é a precisão esperada para as medições de tensão. Aqui nós temos os parâmetros técnicos para a medição de tensão contínua. Vamos verificar, existe uma coluna para 24 horas, outra para 90 dias, outra para 1 ano, outra para 2 anos. Esse meu equipamento eu verifiquei no certificado de calibração, ele foi calibrado há mais de 6 meses atrás. Então eu devo utilizar a coluna de 1 ano. As medições que eu fiz são todas elas feitas na escala de 10 volts. Então essa é a precisão esperada para o equipamento. 0,0035% de precisão
em cima da medição, mais 0,0005% da escala que eu adotei. Bem, aqui já temos o equipamento conectado à fonte de tensão padronizada com 2,5 volts, e aqui está o valor que foi medido no equipamento de precisão e o limite, os limites da faixa, o menor valor e o maior valor. Como podemos observar, o valor medido está dentro da faixa, ou seja, está atendendo à especificação do fabricante. Vamos testar agora com a tensão de 5 volts. Vou trocar aqui o valor. Aqui são os valores esperados para 5 volts. Eu vou mudar aqui para 5 volts. Veja, novamente nós temos um valor medido dentro da faixa especificada pelo fabricante. Vou testar agora com 7,5. Vou mudar aqui para 7,5. Olha lá, novamente temos um valor dentro da faixa limite especificado pela precisão do equipamento, considerando o valor medido pelo multímetro de precisão como correto. Então, ele atendeu a especificação de tensão. Vamos ver com resistência. Na medição da resistência, que também foi verificada com equipamento de precisão, temos novamente aqui um valor medido dentro da faixa, né, de valores máximos e mínimos que poderiam ser aceitos. Outra coisa que a gente observa em todas as medições é que ocorre uma variação muito pequena aqui no último dígito, né? Ou seja, a precisão continua sendo uma precisão interessante para o equipamento. Bom, pessoal, chegamos ao final desse vídeo apresentando o equipamento. É claro que a gente não esgotou todas as possibilidades, né? Faltaram as medições de corrente, a verificação. A gente não testou as medições de corrente porque exigiam um setup um pouco mais sofisticado, também o vídeo ia ficar muito longo. Não testamos o armazenamento de informações no pendrive, que seria interessante também, não deu tempo. E também não deu tempo de fazer análise do uso das conexões externas de gatilho, de trigger, no fundo do equipamento. Nem, principalmente, isso eu acho uma coisa bastante interessante, talvez até faça um vídeo no futuro, testamos a conexão do equipamento com o computador, para controle do equipamento com o computador, para transferência de informações dele para o computador. Isso não foi visto nesse vídeo. Mas eu creio que vimos bastante coisa, né, pessoal? Bom, espero que tenham gostado. Nos vemos na próxima.